Repare bem, o liberalismo nunca produziu saída para nenhuma sociedade na história humana, nenhuma. Aí o cara assim, tem uma ilusão de ótica os Estados Unidos. Ora, vê se os Estados Unidos são o que são sem o New Deal, sem a gravíssima presença do Estado Nacional no pós-guerra, sem as compras governamentais presentes a pretexto militar, de defesa ou razão de indústria aeroespacial. Vá ver se eles tinham protagonismo sem agora, na crise de 2008, esterilizaram-se US$1,7 trilhão. Até o Fundo Monetário Internacional está escrevendo textos a partir da percepção norte-americana de que o neoliberalismo é uma estupidez, ideologia de quinta que foi vendida como ciência boa e produziu duas coisas, e apenas duas: instabilidade e inequidade. Miséria de massas, inclusive em ambientes onde o welfare state na Europa e nos Estados Unidos já tinham produzido mitigações relevantes a partir da sua presença global. Com as urnas já encerradas e mais de 90% dos votos contados, a vitória foi celebrada por milhares de pessoas. Dos 6 candidatos, Alberto Fernández, do Frente de Todos, ganhou as eleições deste domingo com 48% dos votos, o que permite a vitória logo na primeira volta. Isto porque, segundo a lei do país, ganha-se apenas com 45%. Vamos a ser a Argentina que nos merecemos! Porque não é verdade que estamos condenados a esta Argentina. Vamos a entrar ao mundo dignamente. Vamos a volver a construir o país que sonharam nossos maiores, nossos melhores héroes, nossos melhores homens, nossas melhores mulheres. O resultado representa uma nova viragem à esquerda e o principal desafio é agora a economia do país. E com uma em cada três pessoas a viver na pobreza, no discurso de vitória, Fernández prometeu agir com segurança financeira. O Chile passa por uma onda de protestos violentos desde o dia 18 de outubro. Desde então, houve registros de mortes, mais de 1.000 pessoas foram detidas e voos foram cancelados nas principais regiões do país. Tudo começou como uma manifestação contra o aumento do preço das passagens de metrô em Santiago, de 800 para 830 pesos, o que equivale a cerca de R$ 4,80. Depois, os protestos acabaram se expandindo para outras questões, como saúde, educação, moradia e aposentadoria. Especialistas avaliam que, apesar do desenvolvimento econômico promissor, o Chile possui grande desigualdade social, causada principalmente pelo sistema de aposentadoria, que aposenta boa parte da população com renda menor que um salário mínimo. Além disso, a saúde e a educação são quase completamente privadas e custam caro. No país, uma em cada três pessoas maiores de 18 anos está endividada. Se você lançar uma alternativa, e de novo, gente, não tem novidade nenhuma, isso foi feito lá atrás, 30 anos atrás no Chile. O Chile virou a Suíça latino-americana, migrou para um sistema de capitalização, democratizou a riqueza.